Tô jogando com a minha aqui. Ele não sabe jogar direito. Esse aqui é o... Não gosto de jogar com gente que é ruim. Eu fiz um mapa aqui. Já fiz. Eu vou entregar. Aqui eu vou deixar ele aqui. Vou subir um mapa. Vou pegar um combustível. Vou ir numa casinha. Fazer muito socada. Hoje aqui. A gente vai ficar sem falar um pouquinho porque eu tô com dor de dentes. E tá pra passar 99 não isso aqui. Mas o menino não. Depois eu vou explorar um pouquinho lá pra pegar negócio. Pulei. Explorar um pouquinho lá. Uau! Tá bom. Ah, escorpião não. Ai, eu odeio escorpião. Ai, me deixa em paz, escorpião feio. Casinha. Ai. Tô com fome. Vou matar esse lobo pra ver com uma pele e eu vou cozinhar. Depois que tá se aproximando, a gente pede coelho pra trocar com aquele comerciante de bosta. Nossa, não tô conseguindo assim. Com ele. Saco bom. Cheio de ovo. Vou pegar uma lança. Bom. Agora pegue de ovo. Vamos correr um pouquinho. Meu Deus. Uhul. Micro-ondas. Rádio. Carvão. Mais rádio. Aqui lá. Aqui, ó. Isso. Barro. Sei lá o que. A gente está se aproximando também. Vai. Corre, abre o baú. Machado forte. Vai, corre. Vou ficar com fome. Tô com fome agora. Vou pra fogueira. Eu tô no dia 2, já consegui um machado forte. Uhul. O menino já tá esperando com o saquinho.
as madeiras. Fogueira. Cama, uma Oi. Morri de fome. Bolsa, me salva. Menino, me salva. Me salvar. Pegou minha bandagem. Pegou a bandagem. Nunca sabe como me salva. Dá, me ajuda. Clica nesse negócio. Ai.